Você conhece a Política de Inovação da Universidade de Brasília? Ela incentiva a pesquisa, o desenvolvimento tecnológico, a transferência de conhecimento para a sociedade, visando a geração de impacto econômico e social. Essa política institui o ambiente de inovação da UNB, que vem se desenvolvendo há mais de 30 anos e é constituído pelos seguintes entes: Decanato de Pesquisa e Inovação, DPI, com ênfase na atuação da Diretoria de Pesquisa, DIRP, e do Centro de Apoio ao Desenvolvimento Tecnológico, CDT, apoiando a formação de parcerias e redes entre pesquisadores e o setor produtivo. O Parque Científico e Tecnológico, PCTEC, é responsável por estabelecer relacionamentos com instituições externas visando atrair investimentos. As unidades acadêmicas, os centros vinculados à reitoria e os órgãos complementares também têm papel previsto na política de inovação. Podem atuar no incentivo, atração e apoio a iniciativas de inovação e empreendedorismo, junto a seus respectivos docentes, discentes, servidores e colaboradores. Além disso, as unidades podem prestar serviços tecnológicos e contar com fundações de apoio para desburocratizar a realização de projetos. O ambiente de inovação da Universidade de Brasília incentiva a proteção e a comercialização dos resultados de pesquisa por meio da propriedade intelectual. A política também prevê a criação de mecanismos de apoio, como incubadoras e laboratórios de inovação, para auxiliar pesquisadores e empreendedores com suas ideias e projetos. Conheça mais sobre a política de inovação da UNB e saiba como contribuir para soluções inovadoras que beneficiem a sociedade.